importância para a cidade. Se ela realmente pertencesse ao órgão público, ela seria um local de visitação. Ela pertence, né, a um grupo privado e que, creio que se pertencesse à prefeitura, né, a gente teria muito mais utilização. Porque a gente vê a propaganda pela cidade, mas quando um turista chega lá para visitar, encontra ela fechada. Com algumas mudanças que foram feitas, realmente as características primeiras do lugar foi bem modificado. A gente vê ali a escadaria toda feita, né, de cimento e tudo, então a gente sabe que houve mudanças. Quanto à gruta, eu acho que houve muita transformação. Ela, na década de 80, foi inaugurada a danceteria lá, né, que foi feita, na época falava discoteca, e eu acho que descaracterizou muito aquilo de lá. E por ser um espaço tão bonito, que tinha nascente, as pessoas iam lá com as moringas para pegar água, celebravam missas lá, faziam piqueniques, e hoje em dia ela está quase que abandonada. Então eu acho que para a cultura de um novo isso é ruim, por ser um espaço tão bonito, natural, dentro da cidade, e quase ninguém aproveita, quase ninguém explora aquele lugar tão bonito, tão belo. Eu acho que é uma pena isso, para o município. Eu acho que a gente deveria valorizar mais aquilo. Aquelas pichações que existem, né, foram de épocas em que não havia nenhum tipo de cuidado para se preservar. Quer dizer, se o órgão público não tomar providências, a gente corre o risco de perder um patrimônio daquele por falta de conservação. Não que ela vai ser destruída, mas as modificações que ali já ocorreram já modificaram muito aquilo que a natureza criou. Sentir a necessidade de ter uma capela, uma igreja aqui na vila, ela construiu então, no final do século XIX, uma capela, que é a de Nossa Senhora da Penha. E o material veio até da Espanha, até de outros países, né, para poder fazer essa construção, e foi feito nas próprias terras dela essa capela. Inclusive essa capela está localizada ao lado da gruta, que levou o mesmo nome, né? Gruta Maria Drummond. Mas o nome de Dona Maria é Maria Luísa Nogueira Drummond. Maria Luísa Nogueira Drummond. Foi um sonho, uma promessa de Dona Maria Drummond. Então, uma noite ela sonhou que estavam cobrando a ela e a capela. Aí ela chamou um pedreiro que trabalhava para ela para começar a capela lá em cima. Eu acho que o mais marcante que ela deixou aqui para o povo rionovense foi a capela. Foi a capelinha Nossa Senhora da Penha. Mesmo sendo pequena, né? Mas pela localização e por ela estar erguida até hoje, né? Já com mais de 100 anos, ainda está lá. A pena que foi descaracterizada, né? Por causa de alguns padres, alguma coisa, veio acontecer essa transformação. Mas ela, a estrutura dela em si tá perfeita, né? E se encontra lá. Então isso é um marco muito grande para o município. E eu digo que pode-se dizer um dos prédios, né, mais antigos de Rio Novo. Vou falar sobre Dona Maria Drummond. Nós estamos na época das mulheres, né? Basta que a gente tenha uma mulher na presidência, né? E hoje você vendo esse jornal aí da FMI também, ó. Foi eleita uma mulher. Nós estamos em evidência, né? E Dona Maria Drummond, ela veio de Minas para cá, e então ela era uma. O marido não, o marido era uma figura apagada. Morreu cedo, mas ela era uma mulher enérgica, empreendedora, era negociante. Dona Maria tinha várias casas comerciais espalhadas por aí, em Rio Novo, em Rodeio. Tinha casa lá em Rodeio, tinha em Virgínia, coisa de Jaciguá, tinha várias casas de comércio dela. Então ela
trazia os parentes dela de Minas para trabalhar aqui com ela. Naquele tempo, tudo era do governo, ninguém era proprietário. Então ela requeria, a gente chamava isso de terra devoluta, requeria do Estado para plantar café. Dona Maria tinha uma extensão muito grande de terra aqui, requerida para plantar café, porque ela foi uma grande compradora de café. E naquele tempo, as estradas eram os rios, eram fluviais. Então ela tinha bastante canoas, porque o café ia para o porto de Barra ou de Piuma em canoas. Jovens de hoje, se tivesse que se espelhar em Maria Drummond, eu acho que deveria ser assim, pela garra que ela teve de sair do seu estado de origem, que era Minas, com tanto sacrifício na época, que não tinha, né, meio de transporte, era tudo através de canoas e lombos de animais, e durou 3 meses vindo de lá para cá, com toda essa dificuldade, e ainda era deficiente física. Então acho que ela teve uma garra muito grande por na época não ter nada. E ela tentou fazer com que a vila crescesse, né, economicamente, financeiramente, e isso acho que ela foi muito batalhadora. Então eu acho que o Jorge hoje em dia poderia pensar mais em reclamar menos, né? Porque a gente via tudo com tanta dificuldade. Na época não tinha nada, ela lutou tanto e fez com que a vila viesse, né, a crescer, a desenvolver. Então hoje eu acho que a gente tinha que espelhar nela, ver as dificuldades que ela teve, e o que a gente tem hoje é a dificuldade mínima. Nós temos educação, temos transporte, temos tudo. E eu acho que a gente tem que fazer algo espelhando nela, na dificuldade que ela teve, e agora tentar realizar alguma coisa. Eu acho que é a hora da gente, né, arregaçar as mangas, né, e procurar um meio, um caminho, e botar o município adiante, espelhando em muita coisa que ela fez, na parte religiosa, né, financeira, na dificuldade que ela teve de chegar até aqui, pela vila não oferecer nada na época. Então ela foi uma guerreira, né, foi uma batalhadora. Eu acho que a gente tem que espelhar nela. Hoje, talvez, comparando, né, se pudéssemos comparar a Dona Niede, a gente teria dificuldade, porque hoje a tecnologia avançou. Ninguém mais tem paciência para sentar, para conhecer, para conversar. A tecnologia cortou isso das nossas vidas. Então, hoje, Dona Niede também, com toda a história que tem, com todo o esforço que ela faz, como tantos outros idosos que nós conhecemos, que são mais esforçados que muitos jovens, que têm muita força, força física, ela também é uma grande guerreira. Então, só que ainda não... só que nos dias de hoje ela talvez não seja tão conhecida, porque a tecnologia veio, né, está aí, e computador, internet, Orkut, tudo isso, a televisão, tem feito com que pessoas como ela, né, carregadas de histórias culturais, histórias do passado, venha ficar tão apagada em meio à sociedade. Música